Boa noite, muito boa noite. A gente vai falar sobre a recuperação e sobre o tratamento hormonal com testosterona. Será que dá problema de próstata? Seja hiperplasia prostática benigna ou câncer? Não dá problema de próstata. Na verdade, ela pode até proteger a próstata. Então vamos lá. Aqui nesse primeiro estudo que a gente demonstra aqui, é um estudo já mais antigo, tá? É um estudo de 2016, que a gente mostra que o tratamento de testosterona não é associado com aumento de risco de próstata de câncer ou não piora sintomas urinários baixo, tá bom, pessoal? Então, já desde 2016 já existia essa comprovação. Então, os estudos já vêm mostrando pra gente que testosterona não vai ter uma correlação direta com o problema de próstata. O hipogonadismo de causa testicular ou não testicular, ou seja, central ou não, primário ou secundário, afeta aproximadamente 2% dos homens, pelo menos com 40 anos ou mais. E a incidência vai aumentando com a idade, e a prevalência é duas ou três vezes maior em homem com diabetes tipo 2 ou síndrome metabólica. Algum componente da síndrome metabólica. Quantas pessoas você não conhece que tem aumento de circunferência abdominal hoje em dia? Muitas pessoas, se não já for a maioria, tá bom? Quantas pessoas você conhece que tem dislipidemia? Quantas pessoas que você conhece que não tem hipertensão? Então, esses componentes da síndrome metabólica aumentam a prevalência de baixa testosterona, tá bom? Hipogonadismo. Vamos lá, essa é uma introdução. Então, esse estudo randomizado de testosterona, inclusive gelzinho, tá bom, pessoal? Com placebo de 800 homens com mais de 65 anos e hipogonadismo secundário. Não evidenciou progressão da hiperplasia prostática benigna ou aumento da incidência de câncer, tá? Não foi observada ao longo de 12 meses, tá bom? Então, quando a gente vê aqui, ó, eles não viram, né? Não viu evidência de progressão de hiperplasia prostática benigna ou aumento de câncer. E não foi só uma dosagem, não. Eles observaram por 12 meses esses pacientes, tá? Testosterona gel nem é muito legal, não tem uma absorção de torno de 10%, mas ela tem o um papel dela em aumentar a testosterona plasmática, tá bom? Independente disso, ela não mostrou, a recuperação de testosterona não mostrou aumentar câncer, tá bom? A incidência de câncer próstata é maior em grupos não tratados do que quem usa testosterona, tá bom? E eu vou mostrar a tabela agora para você, ó. Então, quando a gente usa todos os, vê todos os pacientes aqui, ó, tratados, a gente viu que teve 1.698 pacientes tratados aqui, tá? Pelo menos por ano, tá? Seria mais ou menos essa incidência por ano. De 750 pacientes tratados, não tratado 249. Então ele deixou o não tratado aqui para a gente ter um controle de placebo, né? Um controle para saber, ó, não aumentou a incidência de quem é tratado, mas quem não é tratado. Se a gente pegar a incidência a cada 100 mil pessoas na população, a incidência de quem não é tratado, acompanhe aqui comigo, ó, não tratado. A incidência a cada 100 mil é maior, 2.009 pacientes a cada 100 mil pacientes têm incidência de problema de câncer, tá? De câncer, problema de câncer. 2.009 pacientes a cada 100 mil têm problema de câncer quando não tratados. Agora, quando tratados, a incidência cai para 1.059, tá bom? Então, será que ela não até protege a próstata contra o câncer? A incidência de câncer de próstata é maior em grupos não tratados do que quem usa TRT. No estudo, com 750 participantes, 18 tiveram problema. Mas de 249, 7 tiveram problema. Proporcionalmente, isso mostra que numa população a cada 100 mil pessoas, mais pessoas que não foram tratadas tem a incidência de câncer, tá bom? Ao contrário do que o pessoal demonstra e pensa, tá? E qual testosterona que dá câncer? Será que é a testosterona só endógena, então, que a gente está vendo? Será que é uma testosterona bioidêntica? Que tem muito se fala. Todas as testosteronas que a gente usa acabam se tornando bioidêntica, tá bom? Mesmo que for éster, ela vai ser degradada, o éster, e ela vai se transformar em testosterona, tá? Bioidêntica, certo?
Inclusive aqui, ó, nesse estudo mais recente, esse estudo já é de 2019, então é antigo para a gente, mas já é mais recente, então, ou seja, já teria que ser mais difundida essa informação. Testosterona endógena e risco de câncer de próstata. No começo, eles viram que às vezes, né, a testosterona, será que dava problema ou não? Porque eles dosavam a fosfatase ácida, nem um era o PSA que eles faziam na época. E eles viram que quando castrava o animal, tinha diminuição dessa fosfatase ácida, tá bom? Hoje a gente vê, então, further analysis, ou seja, análises posteriores, a gente viu uma redução do risco de câncer. Do que aumentar o risco de câncer, tá bom? Em pacientes homens com altas concentração total de testosterona comparado com aquele com baixa testosterona. Então, será que um homem com hipogonadismo, ele tem baixa testosterona, ele vai ter maior incidência de câncer sem fazer tratamento, tá bom? O paciente que não faz tratamento e já tem a testosterona mais alta, provavelmente ele vai ter menos câncer. Então, vamos ler aqui embaixo, uma análise mais aprofundada relatou um risco reduzido de câncer de próstata. Do que aumentado no câncer de próstata em homens com alta concentração de testosterona total em comparação com aqueles com baixa concentração. Tá bom? Então, teve um risco reduzido de câncer, ao invés de ter risco aumentado de câncer nos homens que tinham já testosterona endógena alta, tá bom? E na terapia de testosterona, será que aumenta o câncer? Então, a meta-análise randomizada, placebo controlada, ou seja, um dos melhores análises que a gente pode ter. Investigou a associação de terapia de testosterona e câncer de próstata, mostrou uma associação de risco reduzido em câncer de próstata para paciente que faz o tratamento. Então, tem redução na incidência de câncer de próstata. Por mais que um outro estudo ainda ele não tenha uma significância tão importante, mas já se mostra protetiva, tá bom? Já tem uma tendência a ser mais protetiva. E a terapia de testosterona de um homem com próstata. Então, a gente está vendo. O homem com problema de próstata. Então a gente estava vendo um paciente que ainda não tinha diagnóstico e a gente fazia o tratamento, será que dava problema ou não? Agora a gente pegou para paciente que já teve problema de câncer de próstata e será que se eu tratar ele com testosterona vai piorar, vai ter reincidência? Então, cara, isso é muito importante da gente entender e é muito importante você ver que o estudo aqui vai falar para a gente, ó, onde está grifado eu traduzi literal, só pus para tradução para você entender. Para falar, para a gente mostrar para você que é fidedigno mesmo que estamos falando. Estudo observacional muito maior não observou nenhum aumento dos níveis de PSA em 57 homens tratados por 36 meses, 3 anos recebendo testosterona depois de tirar a próstata por câncer, gente. Prostatectomia radical. Pegaram 36 meses e trataram esses pacientes, tá? Então, e não é um N pequeno, o cara tem que ser muito macho para pegar 57 pacientes que já teve câncer e falar assim: não, vou dar testosterona para ver se aumenta. E nesses 36 meses, esses homens que já tinham retirado a próstata por problema de câncer, não se observou nenhum aumento dos níveis nem do PSA, tá bom? Então, isso é bonito de se ler. Nesse outro estudo aqui, ele fala assim, ó, por que será que não aumenta o PSA? Ou por que será que em paciente de alto risco aumenta o PSA mais bem pouquinho? Um aparente paradoxo entre os efeitos prostáticos, tá, da terapia de testosterona e a falha em identificar os aumentos de risco de câncer em homens com andrógenos séricos é explicado pelo modelo de saturação, tá bom? Morgan Teller falou isso, outros autores também falaram isso. Que descreve a capacidade finita dos andrógenos para estimular o crescimento de CA de próstata, tá bom? Então, quando a gente tem o estímulo da próstata em torno de 250 de testosterona, a nossa próstata ainda consegue ser estimulada, tá bom? Então, posso ter um aumento de PSA em paciente que tem testosterona abaixo de 250 e começa a fazer a reposição. Depois de 250, a próstata não, o tecido prostático, seja na próstata ou não, ele não é estimulado mais a partir de 250 de testosterona, tá bom? Então, o que que acontece? Quando o paciente tem alto risco, e aí a classificação de Gleason, tá? Que a gente mais usa. O que que é a pontuação ou classificação de Gleason? É uma classificação pelas biópsias da próstata, e quanto mais alta, maiores são as chances do tumor dar problema. Tá bom? Então, de 0 a 6 seria baixo grau, 7 intermediário, de 8 a 10 seria de alto grau.
O paciente de 0 a 6 não aumenta PSA quando a gente repõe testosterona. O paciente de 7 também não. De 8, muito pouco. De 8 a 10 aumenta muito pouco. Será que o doutor está falando a verdade? Então eu pego esse estudo aqui que é 2015 já, foi aceitado no Jornal de Urologia de 2015. Eles pegaram 98 homens tratados com terapia de testosterona, uma idade média avançada, 70 anos, tá bom? E que tinham testosterona basal ali de 209. O PSA basal era de 0,08, tá bom? E os pacientes aqui já têm câncer, já foram tratados, tá bom? É, o coorte compreendeu pacientes com Gleason de 5, 6, ou seja, baixo grau, 7, que é intermediário, e de alto grau, de Gleason de 8, tá bom? E Gleason 9. Então, 8 e 9 já é alto grau. 8, 9 e 10 é Gleason de alto grau. Alto risco esse tumor dele, tá bom? Mediante a duração do follow-up de 40 semanas, tá bom? Em 40 semanas, eles observando esses pacientes, a testosterona foi aumentada de 200, que era 200 no começo do estudo, foi aumentada para 420 em uma média, tá bom? Durante esses 40 meses. Não houve significativo aumento do PSA, tá bom? Porque foi de 0,08 no basal para 0,09, tá bom? Principalmente nos pacientes com baixo e intermediário risco. Entre os pacientes com alto risco, o PSA foi de 0,10 para 0,36. Gente, aumentou, mas aumentou muito, muito, muito pouco, tá bom? Foram 6% só dos pacientes que tiveram recorrência bioquímica. É a gente tratar 100 pessoas com câncer. O paciente já teve câncer, foi tratado, e a gente vai dar terapia de reposição de testosterona. Só os de alto grau que chegaram a mexer significativamente no PSA. E olha quanto mexeu de 0,10 para 0,36, nem foi muito. Apenas 6% dos pacientes tiveram critério de recorrência bioquímica. Ou seja, nos marcadores tumorais, esse paciente teve uma recorrência. 6%. Mas será que está associado com a testosterona ou não? 94% não teve problema nenhum. Então, a conclusão do estudo já é falar para a gente que terapia de reposição hormonal de testosterona, depois de radiação, a terapia para câncer, foi associada com um baixíssimo aumento no PSA e uma baixa recorrência bioquímica. Tá bom? Então é incrível isso, a gente desmistificar, falar que a testosterona endógena não vai dar câncer, porque os pacientes geralmente com baixa testosterona que tem maior probabilidade de ter câncer. O paciente com alta probabilidade, alta testosterona tem baixa probabilidade e provavelmente é protetivo. Além disso, o paciente que já teve câncer, se a gente tratar ele quando o urologista, quando o oncologista recomendar, se a gente fizer o tratamento dele, segundo esses estudos apresentados aqui, pelo menos três estudos a gente apresentou, ele mostra que só o paciente com alto, um Gleason de alto risco, um Gleason de pontuação alta, acima de 7, que vai ter um aumento do PSA e provavelmente muito pouco, tá bom? Obrigado por ter compreendido até aqui. Qualquer dúvida a gente está à disposição. Então, essa é a aula desmistificando a testosterona. Não dá nem hiperplasia, quer dizer, não piora sintomas urinários baixos e não dá câncer. Provavelmente os estudos estão mostrando isso pra gente.